Bom dia, pessoal. Hoje nós vamos falar um pouquinho, a título de curiosidade mesmo, sobre os catéteres, que são as agulhas para aplicação de piercing. E lembrando vocês, não façam aplicação de piercing em casa por conta própria. Procurem um profissional. Tá? Então, esse vídeo assim é mais a título de curiosidade mesmo. Tá? A gente tem então diversos tamanhos. Diversas medidas, né, dos nossos catéteres. Conforme, então, o tamanho, a medida, é utilizado para determinado piercing. Né? A gente tem os tamanhos dele, a gente consegue identificar, assim, que ele tem uma medida aqui atrás, né? Por exemplo, este aqui. Ele tem uma numeração aqui, número 18. Que a gente tem como uma medida dele. Ele é na cor verde. A gente tem aqui o catéter 16. Tem uma numeração aqui na cor cinza. Tem aqui também o catéter na cor laranja. Ele é o catéter 14. Temos aqui também. Esse aqui eu já falei. E temos um menorzinho aqui, que ele é bem utilizado para aplicação de brincos de bebês, de crianças. E ele é o 22. E tem uma curiosidade, assim, nos catéteres, que quanto maior for a numeração dele, menor é o tamanho, né? O tamanho dele. Então, assim, né, como eu já falei para vocês, a título de curiosidade mesmo, né, tô mostrando para vocês aqui os catéteres. E não façam em casa, tá? Procurem um profissional que vai fazer uma aplicação correta, vai passar para vocês também as informações com os cuidados, né, depois da aplicação do seu piercing, que isso é muito, muito importante, né? Não é apenas você ir lá colocar o seu piercing. Preferido, favorito e tá colocadinho aqui, pronto. Não, tem toda uma série de cuidados que o profissional que for fazer a aplicação de vocês vai recomendar. Então, a título de curiosidade, mostrei para vocês aqui os catéteres. Então, se vocês gostaram, tem curiosidade, perguntas para fazer, fiquem à vontade, tá? E se inscrevam no canal. Janete Massoterapia e Piercing. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.